Fala galerinha do canal, beleza? Como é que vocês estão aí? Tranquilo? Galerinha, vamos continuar nossa série de fogos de artifício, certo? Dessa vez aqui vamos testar mais uma fogos ouro, certo? Dessa vez aqui é luzes fantásticas, ó, dá pra ver que é show de bola, né? Então fica até o final do vídeo. Você já gostou da entrada aí? Já deixa o like, se inscreve no canal, faz seus comentários. Outra coisa, você não conhece nada de fogos, curte, beleza? E não sabe o que soltar, visita o nosso canal do nosso parceiro Matheus, canal Fogos de Artifício, nosso parceiro é show de bola, ele solta vários tipos de fogos lá, então visita o canal do parceiro. Outra coisa, você quer comprar fogos, não sabe onde comprar, DÉRCIO Fogos vai estar na descrição do canal aqui, fica lá no Tatuapé, na rua Francisco Marengo. Entra aqui na descrição que você vai ver o contato do parceiro, precisou de fogos, qualquer tipo, lá ele tem, ele vai te atender bem lá. Valeu, galerinha, outra coisa, deixa eu falar pra vocês aí, hoje eu tô com a camisa aqui, ó, tradicional queima de fogos da Vinhoco, né? Essa camisa aqui é da comissão da queima de fogos, certo? Que é feito todo dia 31/12 de 2018 para 2019, que vai ser esse ano, certo? Você que é do bairro da região, visita lá o campo do Niterói, fica na rua Silva Lisboa, você será bem-vindo. Se possível, traga 1 quilo de alimento não perecível para ajudar as famílias do bairro da região, certo? Galera, curte, se inscreve, deixa o like. Precisou de fogos, DÉRCIO Fogos, quer conhecer e não sabe como soltar fogos, vídeo no canal dos parceiros lá, Matheus Fogos de Artifício, beleza? E o canal Geral do RÉLO, valeu? Aqui galerinha, ó, vamos testar aqui, ó, Luzes Fantásticas, fogos Ouro, beleza? Valeu, curte aí.